is our time now. Where we're going, these dreams we're holding. Oh, and now we know it. All the world is ours to take. You and me will find a way. Oh, the wonder that awaits. Here we are, forever starts today. Você é o grande amor da minha vida, minha rainha, linda, carinhosa, amiga, companheira. Cada dia que estou ao seu lado, dedico o melhor de mim para fazê-la a mulher mais feliz desse mundo, hoje e por toda a eternidade. Te amo muito. E nesse dia 30 de abril de 2016, que escolhemos para nos unirmos em matrimônio e pedirmos a bênção de Deus, eu não poderia deixar de citar a nossa música. Avião sem asa, fogueira sem brasa, sou eu assim sem você. Futebol sem bola, piu-piu sem frajola, sou eu assim sem você. Sou eu assim sem você. Por que é que tem que ser assim? Se o meu desejo não tem fim. Eu te quero a todo instante, nem mil alto-falantes vão poder falar por mim. A solidão é o meu pior castigo. Eu conto as horas pra poder te ver, mas o relógio tá de mal comigo. Por quê? Para o meu amor, Carlos Leonardo, de Camila, seu amor. Você é especial. Léo, meu amor, hoje é nosso grande dia. Entre planilhas, organizações e desorganizações, conseguimos fazer com que esta data especial se tornasse um sonho realizado. Com você aprendi que amar é um gesto diário de compreensão, respeito, amor, conquistas e paz. Que Deus Todo-Poderoso, em sua infinita sabedoria e bondade, nos ilumine e que nossa família seja construída diante de todos os princípios e pilares de vida que nos foram passados. Te amo sempre, para sempre, da sua cara. Observação, não perca a hora. Algo maravilhoso que aconteceu comigo. Meu amor, meu tudo, meu sonho realizado. Meu final feliz. Te amo, meu amor. Longe de você. Com amor, Léo da Casa.